4 Francos recomeçando a segunda ponta. Deitou na sua frente, Luana. O princípio vai passando por aqui. Vamos ver quem tem tocado da prova. Põe ao chão, perdeu a posição. Vamos atualizar o público. Vamos atualizar o público. Como é que está o assunto agora? Na sequência 4, Nacional. Rapaz, ele complicou, cara. Thank you.
essa gurizada que gostou, um chamejo pra lá. Aqui na pista. O jacaré dormir na lagoa vira coxa de madame, não é mesmo? Volta na pista, placa de duas voltas na mão do nosso diretor de prova. Quem viu ela primeiro foi o Enzo, que tá na ponta, dominando de ponta a ponta. Já tá colocando volta na galera. Colocando volta na galera. Vai garoto, estabelecer. Enzo Portela de Bonito. Vai começar.